Fala galera, beleza? Pedrinho da NASA aqui, especialista em automação e marketing. E no vídeo especial de hoje eu vou ensinar como vocês vão criar uma fila de atendimento, né? Nós vamos definir vários atendentes e o nosso robô ele vai distribuir os atendimentos de acordo com a disponibilidade, se esse atendente está ou não já com o chamado aberto. Para você que me acompanha, quero deixar meu muito obrigado. Para você que está chegando hoje, quero dizer que você é muito bem-vindo e muito bem-vinda ao canal da Comunidade ZDG. Como de costume, eu preparei o passo a passo. Vou deixar os passos todos, o material na página de apoio. Só que antes de continuar, vou pedir o seu like, o seu compartilhamento, que você se inscreva no canal e marque o sininho do Jingle Bell para receber todas as notificações. E deixa um comentário para mim embaixo desse vídeo dizendo qual solução você gostaria que eu construísse para você aqui no canal da ZDG. Galera, basicamente eu já tenho aqui dois atendentes definidos no banco de dados. Tem o número da direita, que é o número que está ali conectado à API, que é o nosso robô, e o número da esquerda que vai fazer a interação. Então assim que eu mando um oi, tá bem lá para o nosso robô, ele vai me retornar, né, ao atendimento humano. Olá, comunidade ZDG, clique no menu inicial para iniciar seu atendimento. Então você clica aqui, ó, você vai dizer para ele, ó, acionar atendente disponível, tá bem? Você vai enviar para ele, ele vai pegar o primeiro atendente disponível nessa lista, tá? E vai retornar atendente disponível, tá? Clique no link para iniciar seu atendimento. Então se eu clicar neste link, né, eu já começo a conversar com o atendente, tá? Outra coisa interessante, a minha API já informou, né, aqui ao Lunático, né, que é esse usuário que é o primeiro atendente disponível, dizendo, ó, usuário comunidade ZDG aguardando o seu atendimento. Então, se o Lunático clicar no link aqui, ele já começa a conversar com este usuário que está solicitando atendimento, tá? Assim que esse usuário solicitou atendimento, esse atendente ele já vai mudar para o status on. Vou mostrar para vocês rapidamente, vou fazer um update da tabela aqui, ó. Beleza, ó, já mudou para on, né? Então quer dizer que se eu solicitar um novo atendimento, mandar um oi, vou solicitar o atendimento, acionar atendente disponível. Ele vai me enviar o segundo atendente e vai informar lá, ó, usuário da comunidade ZDG aguardando atendimento, tá? E ele manda também o link direto para se falar com aquele atendente disponível, beleza? E da mesma maneira, né, ele tá aqui setado, né? Se a gente vê aqui, ele vai mudar para o on. Vou dar um pause rápido só para ocultar o user, tá? Só um momento. Beleza, os dois estão on. Quer dizer que se eu mandar um oi novamente, escolher, né, o atendente, não tenho atendentes disponíveis. Ele disse para mim todos os atendentes estão ocupados, tá? Como que eu mudo de on para off, né? O usuário lá está sendo atendido pelo meu número pessoal. Então, o que que eu faço? Eu mando, né, para o bot a palavra stop. Assim que eu mando stop, ele diz para mim, ó, atendente liberado. E se eu voltar aqui agora na minha tabelinha, tá? Só um momento. Ele já voltou ali para o off, certo? Já voltou para o off, ou seja, se eu solicitar um atendente novamente, ele já encontra um outro atendente disponível ali. Beleza? Então, basicamente, essa é a lógica que a gente vai utilizar aqui para estar construindo essa solução, tá bem? De lista de atendimentos, que eu chamei aqui de pool de atendentes. Então, bora lá para o código, vou fechar aqui, né, os dispositivos e bora para a lógica. Galera, vamos precisar de Git, Node e Xamp, tá? Para estar rodando a solução no nosso computador. Vou deixar os links na página de apoio referente à instalação dessa solução. Ah, desculpa, eu estava resolvendo aqui uma mensagem. Tá, vamos lá. Então, né, vamos rodar o Xamp para rodar o banco localmente, né? E o Git e o Node para estar instalando as soluções. Então, primeira coisa, instala o Xamp. Tá, no seu computador, instala Apache MySQL, lembrando que a porta HTTP conf, né, você vai vir aqui, você tem que trocar de 80 para 81, tá bem? Para dar o start, que alguns computadores já têm soluções rodando localhost, né? Então é importante ali que você altere para não dar conflito, né? Então você dá o start, ficou verdinho, primeira coisa que você vai fazer é entrar lá no
localhost 81. No phpMyAdmin. Aqui nós vamos. Beleza, phpMyAdmin. Aqui vocês vão criar um banco de dados chamado ZDG. Tá? Eu já tenho aqui o meu banco de dados chamado ZDG. Dentro desse banco de dados ZDG, você vai criar uma tabela, tá? Uma nova tabela chamada atendente. Tá? Então você vai escrever aqui atendente, né? Com essa seguinte estrutura que eu vou mostrar para vocês. Né? A estrutura do atendente vai ser uma ID do tipo int, autoincrementável, e duas colunas, uma user varchar 255 e um status varchar 255. Tá? Então são três colunas básicas nesta tabela chamada atendente. Beleza? Então criou o banco de dados. Né? Você pode inserir os dados, vou mostrar para vocês os dados aqui só um momento. Né, já tem aqui dois números, né, que são atendentes disponíveis, né, estão status on, então você precisa setar o status deles como off para que eles estejam disponíveis, tá? Então você vai lá inserir, né, insere um número tal e insere aqui off, tá bem? Para que eles estejam disponíveis para atendimento. Beleza, então o primeiro passo, criar a tabela do atendente ali com os atendentes disponíveis, né, para cair nesse pool de atendimento. Segundo passo, vamos abrir o GitCMD. Vamos lá para o desktop, CD desktop, vamos criar, né, uma pasta chamada mkdir, chamada bot zdg atendente. Vamos entrar no bot zdg atendente, né, quer dizer que aqui na nossa área de trabalho, né, já temos aqui a pasta bot zdg atendente, tá? A pasta limpa aqui. E aqui dentro nós vamos criar alguns arquivos, né, o primeiro deles que a gente vai chamar de bot zdg atendente JS. Vamos criar aqui o package JSON, o index HTML e os SVGs, que são os arquivos de imagem. Eu vou deixar disponível na página de apoio. Eu vou copiar aqui, que vai ser mais rápido. É o icon, SVG. Cadê os SVGs? Cadê? Icon e o check. Tá, icon e check. Beleza, ó. Criamos eles, vamos editar, botão direito, né? Aí com o check já vieram preenchidos, né? Isso que a gente precisa, vamos lá pegar o nosso package JSON. Nós precisamos aqui de index HTML e precisamos também do package JSON, tá? Package JSON, index HTML e bot CDG atendente, tá? Vamos passar com calma por todos. O package JSON, vou tirar aqui dependências que a gente não vai utilizar nesse projeto. Isso aqui não vai ser utilizado. Image Click Preview Generator. Mongoose não. Node Comprinter também não. Beleza, pack de JSON é isso que a gente precisa. Index HTML, que vocês já estão acostumados a utilizar, que é o nosso front-end que vai exportar, né, a informação do QR Code, e o bot CDG atende, tá? Atendente, onde a gente vai configurar, vocês precisam configurar as informações da sua tabela ZDG, tá? Então, como que chama o banco de dados que a gente criou? ZDG, então o apontamento das credenciais da conexão MySQL são essas, localhost, usuário root, sem password, tá? E o database aqui ZDG. É importante que a gente configure as credenciais de acordo com como você criou aí, beleza? Então, criou tudo aqui, dá um npm install. Beleza, npm install, né? A gente vai instalar a solução dentro do nosso computador, né? Lembrando que o computador precisa estar ligado para a solução funcionar. Então, caso você queira, né, aprender como colocar essa solução na nuvem, tá disponível 24 horas por dia aí uma VPS, tá, inclusive para fornecê-la comercialmente, né, rentabilizar a solução, garantir uma renda extra aí no fim do mês, né, comercializando esse tipo de solução, recomendo fortemente que você entre na comunidade ZDG. Mesmo que você não seja programador, lá dentro você tem todo o passo a passo para fazer essas instalações, né? Você tem aí meu suporte pessoal, tem acesso ao grupo de alunos, tem acesso a mais de 250 videoaulas, né? A maior comunidade, né, do segmento no Brasil, são mais de 1.500 alunos no momento, né? Então garanta a sua vaga, não deixe para depois, tá? Porque agora em novembro estamos aí, nos preparando para fechar as vagas da comunidade, né? Porque
tem muito aluno entrando todo dia, a gente precisa dar suporte para todo mundo, né? E nós estamos com a operação um pouco saturada. Então não deixe para a última hora, né? Se você tem interesse de entrar para a comunidade, eu já estou avisando antes, né? Garanta a sua vaga na comunidade ZDG, tá? Não deixe para depois aí, né? Entre agora, tá? Que depois não vai ter choro nem vela. Fechou, fechou, não tem vaga mais para entrar, beleza? Terminou de instalar, vou mudar aqui o Node. Bot ZDG atende, JS. Deixa eu parar aqui, a solução tá rodando, né? Bot ZDG atende JS, tá? Quer dizer que se eu vier lá no localhost, ele vai trazer para mim, né? Vai dar o start na solução. Trouxe o QR Code, conectou, tá pronto para usar, beleza? Agora eu vou passar com vocês pelo código, até porque esse código não fica disponível. Isso aqui eu vou tirar, a gente não tá usando Get Status, né? Até porque não fica disponível para sempre aqui na página de apoio. Então eu vou mostrar para vocês como construir, né? Caso você não queira entrar na comunidade, copiar e colar, né? Que você consiga construir a partir desse vídeo, tá? Então tem a criação do arquivo aqui da chamada das libs acessórias, funçãozinha de delay, tá? Tem aqui a criação da conexão. Temos aqui um método MySQL, né, que faz seta o status de on e off para nós lá no banco de dados, de acordo com as interações. Temos outro, né, um outro método aqui, que o getStatus, que eu apaguei, não estamos utilizando, eu sei que não vai ser utilizado, mas eu vou deixar aqui que depois eu vou evoluir mais esse projeto dentro da comunidade. O setStatus para fazer o update, e o getAtendente disponível, que faz um select do atendente disponível, do primeiro atendente que o status está off, tá? Então ele faz um select no MySQL limitando ao primeiro retorno lá de off para trazer o atendente disponível. Temos aqui o serviço de Express, criação do client, eventos de I/O que vocês já estão acostumados a ver, né? E aqui é onde a mágica acontece, né? Lá aqui no Client Show Message, ou seja, toda a mensagem recebida pela API, né? A gente trata ela aqui, né? Então tem alguns tratamentos iniciais para não retornar, né, a notificação, tá? Da primeira mensagem, chamada do nome do contato e do usuário, né? Então eu tenho três ifs aqui de testagem, ó. Primeiro teste que a gente faz: se a mensagem ela não é vazia, se ela não é uma resposta de lista e se ela não é o stop, que é o que faz, né, converter o status para off, de on para off, né, lá na tabela, ele manda para a gente aquela tabelinha, aquela lista inicial, né, de iniciar, acionar o atendente disponível, tá? Ele manda lá na lista, ou lá, né, o nome do contato, clique no menu inicial para iniciar seu atendimento. Então aqui é a construção daquela lista que vocês viram assim que ele manda um oi ou qualquer informação que seja diferente de stop, diferente da resposta de lista. Beleza? Então, primeira interação, envia a lista com a opção de iniciar o atendimento, que é adicionar atendente disponível, clique aqui. Aí temos um segundo teste, né? Se o body da mensagem respondida for acionar atendente disponível, clique aqui, ou seja, eu escolhi a opção, né, de acionar o atendente disponível, a primeira coisa que ele faz, ele pega o atendente disponível. Então ele chama o método aqui em cima, ó, faz um get do atendente disponível, né? Esse atendente disponível, o que que eu faço um teste? Se ele é falso ou não. Quer dizer que se não existir nenhum atendente com status de off, todos estiverem ocupados, ele me retorna um falso. Se existir pelo menos um atendente disponível, ele me retorna a consulta, tá? Então, se o retorno é falso, né, desse get atendente disponível, ele fala para o usuário, ó, todos os atendentes estão ocupados. Agora, se ele é diferente de falso, tá aqui no else, o que que ele faz? Ele manda uma mensagem, tá, para o usuário dizendo, ó, o atendente disponível é a consulta, né, e a propriedade user, né? Então a gente chama a propriedade da consulta aqui, dizendo, ó, atendente disponível é esse fulano, tá? Clique aqui no link X para conversar com ele. Então a gente concatena uma mensagem aqui, né? Depois que ele envia essa mensagem, a gente usa um then aqui, ó. Então depois que o client send message ele é realizado com sucesso, a gente seta o status. Ou seja, esse atendente que foi acionado, o status dele, a gente seta o status como 1. Então a gente faz um update da tabela e depois que a gente seta esse status como 1, a gente manda uma segunda mensagem para o usuário que está interagindo, né? Dizendo, ó, o atendente disponível é tal, né? Na verdade, a gente manda uma mensagem para o atendente, né? Que vai para o usuário e que vai para o atendente, né? Fala, ó, atendente tal, usuário tal chamou você lá nesse número, né? Clica no link e fala com ele, beleza? Então,
Quando a nossa consulta, né, você escolhe acionar o atendente, quando a nossa consulta retorna com alguma coluna, ou seja, existe um atendente disponível, o que que é feito? É respondido ao usuário dizendo que o atendente disponível tal, né, já vai atender a pessoa. Depois a gente seta o status desse atendente para on, ou seja, ele não tá, ele está em atendimento, não está mais disponível para atender. E por último a gente avisa, né, o próprio atendente dizendo ao usuário fulano está querendo falar com você no número X, beleza? E por último a gente tem a testagem aqui do stop, né? Então se não for, se o conteúdo da mensagem não é vazio, não é uma resposta de lista, é um stop, como eu mostrei para vocês, o que que ele faz? Ele seta o status agora não mais para on, mas para off a partir do user. O que que é o user? O user é aquele cara lá que está interagindo, que está mandando a mensagem para a API, é o message from. Então ele pega o usuário que mandou o stop e seta lá na tabelinha o off. Tá? Então ele desliga, né, ali a chamada e permite com que o usuário esteja novamente, o atendente esteja novamente disponível para realizar um próximo atendimento. Beleza? Então, basicamente, essa é a lógica aqui da construção desse pool de atendentes. Forte abraço, beijo no coração de todos, fiquem com Deus. Qualquer dúvida é só chamar. Tamo junto, Pedrinho da NASA, até a próxima!